No balanço geral das eleições municipais, o PT e o PSB foram os partidos que mais aumentaram o número de prefeituras conquistadas. O Partido dos Trabalhadores cresceu aproximadamente 14% nestas eleições. O Partido dos Trabalhadores elegeu prefeitos em 636 municípios, sendo 4 capitais, com destaque para São Paulo, com a vitória de Fernando Haddad. O PMDB segue como o partido que mais elegeu prefeitos. São 1.023 municípios. O PSDB ficou em segundo, com 696 prefeituras. O Partido Socialista Brasileiro elegeu 442 prefeitos. O recém-criado PSD, do atual prefeito de São Paulo, Gilberto Kassab, conseguiu eleger 498 prefeitos. Os dados foram divulgados na noite de ontem, em entrevista coletiva da ministra Carmen Lúcia no Tribunal Superior Eleitoral, logo após o fim das apurações. A presidente do TSE falou ainda sobre o alto índice de abstenções neste segundo turno, com média de 19,11%. Eu acho que este é um dado que nós todos vamos nos debruçar sobre ele, para que a gente tenha uma verificação adequada do porquê dessa ocorrência, quais as causas, quais as consequências e, portanto, quais as medidas que podem ser tomadas para convidar com mais eficácia todos esses eleitores que, desta vez, se abstiveram de votar, de vir a fazer isso. A presidente do TSE também prometeu que todos os processos recebidos pelo tribunal relativos a estas eleições, inclusive os referentes a candidatos acionados pela lei da ficha limpa, devem ser julgados até 31 de dezembro. Todos estes processos que ainda não foram julgados, nós estamos com o tribunal todo empenhado em que até a diplomação tenha este julgamento. A sociedade espera uma resposta antes para evitar que depois da diplomação sobrevenha uma decisão que possa de alguma forma mudar. E acho que é necessário que eventualmente haja sessões extras para que a resposta que a sociedade espera seja dada a contento para todos.